Olá, bem-vindos ao meu canal. Eu sou Lourdinha Costa. Esse é meu primeiro vídeo. O nosso tema de hoje é a frase "Ah, se eu fosse você". E durante o vídeo eu irei citar algumas situações em que ela aparece. Você já reparou quando você decide contar para algumas pessoas que você passou por uma situação desagradável? De repente você se aborreceu, foi com alguém no trabalho, na faculdade, no trânsito, entre outras situações. Tem sempre aquela que tem a curiosidade em saber qual foi a sua reação, o que você fez na hora. E quando você diz que não fez nada, sempre rola aquele sermão e aquela manifestação. Nossa, eu não acredito que você não fez nada. Ah, se eu fosse você, eu não levaria desaforo para casa, não deixaria passar em branco, comigo o buraco é mais embaixo, partiria até mesmo para a briga. Nossa, calma, gente. Muita calma nessa hora. Tem pessoas que pegam pesado para poder falar com o outro. Tá certo que para determinadas situações, ninguém tem sangue de barata. Agora eu te pergunto, foca aqui, foca em mim. Será mesmo se essa pessoa estivesse no seu lugar, ela faria assim? Tem pessoas que colocam mais lenha na fogueira ou então gostam mesmo de se enaltecer diante dos fatos que o outro conta. Ah, se eu fosse você, eu fugiria dessas pessoas. Agora, eu não poderia estar deixando de falar aqui a respeito daquelas pessoas que são tranquilizadoras, quando um chega de cabeça quente, né, tá chateado, de repente ele passou por uma situação desagradável, é um amigo, um parente, um colega de trabalho, e ele está ali desabafando, e essa pessoa diz: ah, se eu fosse você, eu deixaria isso para lá, não vale a pena. Todos nós somos iguais, né? Mas se você puder ser melhor com o outro, fica muito bacana. E se você for essa pessoa, parabéns para você. Continua sendo assim. Chegando no final do vídeo, espero que vocês tenham gostado. Ah, se eu fosse você, deixaria um comentário, curtiria esse canal para que eu possa cada vez mais estar trazendo conteúdo para vocês. E deixarei logo abaixo na descrição do vídeo outros contatos, Facebook, Instagram, Skype e também Twitter. E até o próximo vídeo. Fique com Deus.